in the summer. E o grande responsável por esse sucesso, por essa longevidade, do Jorge Ampeto. Doutor Jorge, o que podemos esperar desses 50 anos de Best Jump, que o senhor tem sido o grande protagonista e Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Brasil, lhe deve muito por esse esporte chegar aonde chegar, principalmente aqui no Rio Grande do Sul. É realmente o Best Jump, o nosso 50º aniversário, né? Tem uma satisfação enorme de ter atingido, sem nunca interromper, 50 anos de eventos com sucesso. Nós temos esse ano um ponto interessante, que estamos batendo o recorde de inscrição de estrangeiros, né? Tá entre os argentinos, uruguaios, chilenos. Os argentinos vêm com 30 cavalos, é uma coisa de louco, né? Sempre vinham com 8, 9, né? Então, realmente, eu acho que temos uma perspectiva de uma disputa acirrada entre os países esse ano. É um evento que Porto Alegre e o Rio Grande do Sul fica esperando o ano todo para ver a plasticidade, o glamour, a grandeza desse evento. Isso aí, como representa bem Porto Alegre? É incrível, né? Eu que praticamente como criança nasci naquele ambiente hípico com os meus pais, né? Aquelas árvores todas não existiam, né? Aquilo é uma zona sem árvores. E nós fomos plantando essas árvores e hoje, realmente, para a televisão, né, quando está filmando, fica cercado pelo verde, né? É uma plasticidade única. Então o clube tem, talvez hoje, é um dos espetáculos mais bonitos que se pode armar em termos de show. Doutor Jorge, quando o senhor viu hoje o troféu aqui, que vai ser apresentado durante o lançamento, qual foi a emoção que o senhor sentiu? Ah, fiquei entusiasmado, né? Porque realmente temos aí a prova da qualidade e a beleza do cavalo saltando, né? Com o Best Jump, realmente, nota 10. História, né? É, realmente. Muito obrigado. Obrigado, doutor. Não, eu que agradeço, sabe? Obrigado. The Best Jump hoje aqui no Dado Beira, eu tenho a honra e o prazer de receber João Massafera, que é o nosso grande líder, talento aqui, emprestando esse talento, todos os anos renovando com muita inovação, e hoje agora esse troféu aqui do Marcos é algo assim de arrepiar, né, João? Muito bacana o Marcos, nós tivemos a oportunidade de conhecer o trabalho dele ainda esse ano, né, e o Marcos então se dispôs a fazer essa peça, essa escultura bastante linda, bastante importante, que vai ser o prêmio do campeão do The Best Jump, que vai receber o prêmio lá no pódio, no Grande Prêmio Internacional Cidade de Porto Alegre, no domingo. Marcos, depois de todos esses elogios aqui, qual foi a fonte de inspiração? Eu me inspirei justamente no logotipo, né? Eu quis representar ele, mostrando o movimento do salto, com esse efeito dele suspenso, me apropriei do arco, do próprio logotipo do evento, para dar essa forma aí que fica inusitada, né? Ele foi assim, qual é o material que tu usou? Ele foi construído em mármore reconstituído e uma pátina de ouro. Então cada prêmio vai ter o campeão, o segundo e terceiro lugar vai ter um acabamento distinto. João, mais do que um troféu, podemos dizer que é um Oscar, né? É, realmente é uma obra-prima, é uma obra-prima, né? Uma obra de arte. E ele realmente se adequa à importância dessa edição dos 50 anos. César, tu que é um homem que conhece arte, que conhece, que tem uma cultura privilegiada, podemos dizer que isso aqui é muito mais do que um troféu, é uma obra de arte, que nem o presidente falou, né? Não, com certeza, eu acho que eu parabenizo o presidente, porque é aproximar a cultura, a arte de um grande prêmio e do esporte que está sendo tão valorizado aqui no Rio Grande do Sul e principalmente na hípica. Eu acho que a edição 50 está tendo um merecimento, que a arte se aproxima para valorizar o evento. Com certeza, parabéns à Hípica pela atitude e pela promoção. Bom, fala para o telespectador, para os dias, como é que vai funcionar o The Best Jump? O The Best Jump é de 19 a 22 de abril, não é? E a gente está sempre lá
aguardando, como em todos os anos, todos os nossos públicos com muita ansiedade e principalmente com muito carinho. Nós preparamos a nossa bela Sociedade Hípica Porto Alegrense para receber as famílias, para receber as crianças. Então nós temos um excelente restaurante, uma praça de alimentação, lojas com negócios do hipismo, não é? A nossa praça de recreação infantil com o nosso clube do pônei, que é uma coisa sensacional, esse espaço criado para as crianças de até 6 anos de idade, não é? Então, assim, nós preparamos a nossa Sociedade Hípica Porto Alegrense para que seja uma festa, para que todos os nossos stakeholders, os jornalistas, os cavaleiros, o público, sejam melhor recebidos lá na nossa Sociedade Hípica Porto Alegrense. Podemos dizer que o The Best Jump é um cartão de visita de Porto Alegre e também é um dos eventos mais esperados de Porto Alegre, né? Com certeza. Há 50 anos, né, nós trazemos a Porto Alegre os melhores cavaleiros da América do Sul, aqui da Argentina e do Uruguai principalmente. E esse ano, por uma coincidência muito feliz, talvez seja a delegação mais expressiva da Argentina e do Uruguai. Nós devemos ter aqui em Porto Alegre cerca de 40 dos melhores cavaleiros da Argentina e do Uruguai disputando também com os melhores do Brasil. E nós estávamos falando do grande prêmio de domingo que leva esse Oscar, como você falou, Cidade de Porto Alegre, produzido pelo Marcos Andrade, né? Esse prêmio, para dar o tamanho da importância do concurso para a cidade de Porto Alegre, esse prêmio, esta competição, ela é transmitida ao vivo em rede nacional pelo Sport TV. Exatamente. Eu estava olhando aqui, tu estava falando, está impressionante, está faltando palavras para poder dimensionar essa obra aí. Marcos, parabéns é muito pouco, parabéns é desidratar o elogio. Muito obrigado, eu estou muito honrado de participar desse evento dessa forma. Muito obrigado para todos. Vamos fazer a entrega oficial ao presidente. Tá bom. Prova de Porto Alegre mostra a grandeza do esporte e de Porto Alegre. O The Best Jump traz prestígio para a cidade de Porto Alegre, mostra Porto Alegre para o resto do Brasil e do mundo. É uma ótima oportunidade também que pessoas venham conhecer a nossa cidade, traz um movimento importante de pessoas que têm efetivamente um bom potencial de consumo. São dezenas de milhares de pessoas nesse período que o Best Jump acontece aqui na nossa capital e só eleva, só enobrece a cidade. Sem falar da plasticidade do esporte, reúne famílias, traz pessoas de várias partes do país e do mundo, né? Sim, esse é um dos fatores de importância, né? Trazer pessoas para cá para conhecer a cidade, levar o nome da cidade não só através daqueles que vêm, mas através da cobertura da imprensa e por ser uma eliminatória de outras etapas de concursos de disputas desse esporte. Obrigado, prefeito. Obrigado, um abraço. 50 anos de Best Jump, hoje o lançamento aqui no Dado Beer do Bourbon Country. Eu tenho o prazer de receber a presidente da Hípica, Maria Helena Eichler. A emoção de hoje de estar 50 anos sendo lançado o Best Jump, que passou a ser um cartão de visita, um grande evento, o evento mais charmoso que Porto Alegre proporciona para os gaúchos. Para mim é uma satisfação estar nesta edição do 50º The Best Jump, estar na presidência da Hípica. A Hípica recebe esses cavaleiros e está fazendo um enorme concurso com muitos cavaleiros de fora, argentinos, uruguaios, e é uma edição que tenho certeza que vai ser linda e eu tenho o maior prazer de estar recebendo na casa e sendo a presidente do clube esse evento todo. Vai saltar? Olha, esse ano eu não vou saltar. Solta todos os anos? Mas tem que ter uma concentração a mais para saltar. E eu estou querendo receber todo mundo com descontração e ficar menos concentrada. Mas o coração não vai ficar dividido? Não, eu aluguei meu cavalo para um peruano. Para uma peruana que vai saltar. Sempre saltando, né? Não vai ser a mesma coisa do The Best Jump sem a tua presença lá saltando. Não, vai ser. Vou ficar nos bastidores.
50 anos é uma data emblemática, uma data histórica, e parece que o universo está conspirando para vários fatores, dá muito certo, né? Eu acho que sim, eu acho que é um momento que a gente está com bastante energias positivas e eu acho que tem tudo para dar certo. O público, eu acredito que seja assim, mais significativo esse ano, até pela edição, assim, 50 anos, é uma data bem diferente e bem forte, né? Maria Helena, presidente, muito obrigado. Obrigada. Estamos aqui no lançamento do The Best Jump, 50 anos do The Best Jump. Eu tenho a honra e o prazer de receber o Aita, que é o Joaquim Aita, que é da Aita Recepções, que vai ser o responsável pela gastronomia dos 50 anos do The Best Jump. Aita, um público extremamente exigente, mas tu está acostumado. É o público da Expo Inter, o público dos grandes eventos que tu vai atender lá no The Best Jump. Exatamente, eu acho que vai ser uma parceria. Eu já, muitos anos atrás, eu já estive na Ípica e é uma alegria para mim, uma satisfação poder voltar e atender esse The Best Jump. Estamos com um projeto bem bacana, uma coisa bem sofisticada, uma coisa que vai atingir e vai estar de encontro com o que é a grandeza do evento. Bom, almoço, como é que vai funcionar? Vai ser buffet. Nós vamos estar num horário bem estendido, né, para que possa as pessoas que estiverem em prova, que chegarem, saírem, ter bem à disposição. Bem, vão ter uma linha bem agradável de lanches, né, vão ter uma ilha de sushi, sashimi também. Né, e eu acho que vai ser um ambiente bem acolhedor para quem estiver lá, ver uma prova, ver provas bem agradáveis, com uma gastronomia bacana. Bem agradável. Devo dizer que o The Best Jump vai ser uma van premier para a Expo Inter. Exatamente. Né? Estamos aguardando já, né? E eu acho que vai ser uma festa maravilhosa, The Best Jump, como sempre foi. E a gente muito feliz por estar podendo novamente participar desse evento tão bacana, tão importante para a cidade de Porto Alegre. Bom, João Massafel está de parabéns, o The Best Jump está de parabéns. 50 anos com uma gastronomia que tem grife e tem carimbo e tem nome e sobrenome. Joaquim Aita, Aita Recepções. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado a todos que prestigiam o nosso evento. Vai estar muito bonito e com certeza com uma comida muito gostosa.